Olá, amiguinhos! Hoje estamos aqui com o kit Play-Doh Veterinário Pet Shop. Nós vamos mostrar primeiro para vocês as pecinhas que vem dentro deste kit e depois vamos brincar um pouco. Venham conosco! Então, amiguinhos, nesse kit vem várias massinhas pra gente tá brincando, né, de veterinário e de pet shop. Vem esse aparelho de médico, vem esse kitzinho aqui, né, de uma caixinha de band-aid com os modelinhos, né, de coraçãozinho, bem bonitinho aqui. Na própria caixinha também dá para fazer, né, outros tipos de band-aid curativo também, né? E a gente tem ainda na maleta o cachorrinho pra gente tá brincando com ele. Então, na parte do pet shop, a gente pode estar colocando aqui massinha e fazendo o pelinho dele, né? A gente pode estar medindo a temperatura, porque vem o kit também da parte de médico, né? A tesourinha e o próprio kit, a própria maletinha, tem vários itens pra gente tá fazendo, ó. Dá pra fazer aqui remedinhos, dá pra fazer aqui aqui pra vocês verem, patinhas, lacinhos, né? Aqui na parte de trás da maletinha também, ó, para fazer uma coleirinha. Então, a gente tem várias opções aqui no próprio kit, né, da Play-Doh, pra gente estar brincando. Agora eu vou estar preparando aqui um pouquinho pra gente brincar um pouco. Vamos brincar juntos? Primeiro o cachorrinho veio ao pet. Vamos ajudar a deixar ele bonito? Que cor você gostaria de deixar seu pet? Eu queria que o meu pelo fosse azul e os detalhes na minha orelha em rosa. Então, vamos preparar e deixar você bem lindo. Veja, amiguinhos, eu já peguei aqui a massinha azul, né? Estou colocando aqui na parte de baixo do cachorrinho, pra gente fazer o pelinho dele azul. Então, eu coloco a massinha aqui e eu tenho um suportezinho onde eu vou estar colocando ele em cima e com um pouquinho de força, né, amiguinhos? Também vai depender de como está a massinha. Um pouquinho de força, a gente vai estar aqui fazendo o pelinho dele. Ó, já fiz um pelinho azul, então vamos arrumar para ele ficar bem bonitinho. Agora, vamos preparar, ó, veja como ficou. Vamos preparar agora o pelinho das orelhas dele. E a gente pode estar fazendo também aqui, pessoal, uma língua. Então, eu coloco massinha aqui e sai uma língua. Então, eu vou deixar prontas as massinhas para fazer a orelhinha e a língua e a gente continua. Então, amiguinhos, aqui a orelha eu retirei, coloquei a massinha e vamos dar aquela apertadinha pra gente tá formando aí um detalhezinho rosa na orelhinha do cachorro. Aí depois eu só encaixo de novo a orelhinha aqui e olha que bonitinho que tá ficando. Vamos fazer o mesmo procedimento com a outra. Vou colocar aqui a massinha. E aí, eu vou fazer aquela apertadinha aqui, até a massinha sair. Olha que lindo que está ficando o nosso cachorrinho. Ó, posso usar a própria orelhinha dele também para apertar, também sai, ó. Você está gostando? Sim, estou gostando muito. Vamos fazer a língua dele juntos também? Então, vamos colocar então aqui um pouco de massinha vermelha. Pegando a massinha vermelha aqui, ó. Vamos fazer a linguinha dele. Ó, pessoal, então, eu estou colocando aqui a massinha vermelha. E também tem esse item aqui, que a gente vai empurrando até sair a linguinha dele lá na frente.
Estão vendo que tá saindo lá, ó. Olha só como tá a nossa linguinha. Tá ficando grande, muito grande. Minha nossa, olha que grande a língua do cachorro, gente. Vamos cortar um pouquinho para ficar um pouco menor. Tá muito grande, não é mesmo? Vamos usar essa tesourinha aqui e vamos deixar a linguinha dele menor. Vamos fazer os detalhes da linguinha. Ficou melhor assim, né, gente? Tava muito grande, não é mesmo? Agora vamos fazer um lacinho para colocar na cabecinha do nosso cachorrinho. Eu vou escolher aqui a cor verde, que a gente ainda não usou. E eu vou colocar, então, um pouco de massinha aqui no lacinho. Né? Eu vou apertar aqui no lacinho até formar o meu lacinho de massinha. E quando estiver pronto, então, eu vou retirá-lo daqui de dentro. Agora eu só vou tirar os detalhezinhos para ficar mais bonitinho. E pronto, nosso lacinho está pronto. Vamos colocar aqui no nosso cachorrinho. Olha que bonitinho que ele ficou. Você está pronto do pet. Ai, eu adorei! Agora eu vou para casa. Até mais! Oi, doutora veterinária, eu preciso da sua ajuda. O que foi que você está tão desesperada? O meu cachorrinho, ele se machucou, ele estava chorando muito. Minha nossa, vamos examiná-lo, tenha calma. E onde ele se machucou? Na patinha, eu acho que foi na patinha. Vamos examiná-lo e por inteiro. Não chore, cachorrinho, vamos cuidar de você. Vamos primeiro verificar o seu coraçãozinho. Tum, tum, tum. Seu coração está tudo bem. Agora vamos olhar a sua temperatura. Vamos colocar aqui o termômetro. Vamos esperar um pouquinho. Pi, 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 pi. Sua temperatura está normal, tá tudo certo com você. Então, vamos olhar, examinar sua patinha. Ai, a sua patinha tem um espinho. Vamos retirá-lo e passar um remedinho. Não se preocupe, cachorro. Vai dar tudo certo. Ai, doutora, eu tô tão preocupada com ele. Vai dar tudo certo, não se preocupe. Agora a gente vai tirar o espinhozinho dele, passar o remedinho e fazer o curativo. E ele estará pronto para ir para casa. Ai, que alívio, doutora! Então, vamos ver lá, vamos pegar aqui a tesourinha. Vamos tirar o espinho dele aqui. Sim, cachorrinho, eu sei que tá doendo muito ainda. Agora vamos passar esse remedinho aqui na sua patinha. E agora nós vamos colocar um curativo para você ir para casa, né? E ficar quietinho. Então, ele está bem, né? Vai cicatrizar muito bem a patinha dele. Ai, obrigada, doutora, você curou meu cachorrinho. Muito obrigada. E aí, amiguinhos, gostaram do nosso vídeo? Se sim, deixe seu like, curta o nosso canal para nossos vídeos. Até a próxima!